você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Em campo, Real Madrid contra o Flamengo. Posição legal na observação do Bandeirinha. Agora apertou e tocou a bola para fora. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Viu e abre para ele. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento e um chutão para frente, você pode escolher. Boa bola pro Hazard. Vai para cima da marcação, tenta se livrar e conseguiu escapar. Bateu pro gol e ela passa com perigo. Meteu boa bola. Encheu o pé! Agora uma espetacular defesa do goleiro. Há de ter reflexo. Defesaça. Bola foi boa. Arriscou pro gol. Tentou um chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo. Faz abertura. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta uma vez, uma bola estica. Boa movimentação. Tentou levar, levou, bateu pro gol. Trabalhada de pé em pé, manda pro fundo. Na parte artística, coletivamente, lindo gol, né? Golaço, hein, Caio? Golaço. Boa bola na esquerda. A abertura é boa. Você gostou da trama? A torcida gostou da trama. Para evitar problema, aí alguém falou para você, tava sozinho, então avisa, então fala. A essa altura, quanto menos fumaça, melhor. Lançamento, bola bem lançada. Carvajal. Cross. Sérgio Ramos. Cross. Tocou lá do lado direito. Vai prendendo bola, não consegue a jogada para criar chance de gol. Agora talvez. Olhou para a área. Arriscou pro gol. Pro gol!
Diego. Se gol difícil o cara faz, gol fácil, bola pro fundo do gol. E o que era complicado agora fica um terror. A gente brinca de vez em quando, né, cara? Quando você tá ganhando, cansa menos do que quando perde. Se não toma o gol, ainda continua ainda o tempo daquele jeito lá. Não cansa. Aí tomou o gol. Foi falta. Cabeçada! Não conseguiu chutar pro gol! O centroavante que perde o gol, você já reparou, Garcia? Eles não falam nada. É, preconceito. Não, isso faz parte do jogo, veja bem, a grama, a bola veio muito difícil. É. Esse sempre foi meu trauma. O centroavante perde 4 gols, faz um, eu era. Ajeitou, encheu o pé! Vai chegar a bola limpa. Everton Ribeiro, pensa, estica a bola. Parece que se tocar na hora que estava dominando a bola. Viu e viu muito bem lá pela direita. Aí o trabalho girou, se movimentando. Olha o contra-ataque. Agora pode ser um contra-ataque bom. A posição é normal. Cross. Marcelo. Modric. Carvajal. Hazard. Fez bem a jogada. Cruzamento feito. Toque de cabeça. Ele não tocou de cabeça. A bola tocou na cabeça dele. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Vai ter que suar muito para mudar a história desse primeiro tempo. Os gols marcados. Vai perdendo por 2-0. E a bola está em jogo neste segundo tempo. Everton Ribeiro. O corte foi feito. Modric bate para frente. Cross. Modric. Carvajal. Hazard. Mais uma vez ele encara a marcação. Tentou o passe, conseguiu uma jogada. A abertura é boa. A torcida gostou da trama. Cross, bola foi. Resolve bater pro gol. Espetacular defesa do goleiro. Sérgio Ramos. Cross. Cross, perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. Benzema.
Modric. Boa movimentação. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Quando você jogava a bola, você achava legal o técnico ficar, vamos Caio, vamos Caio. Quando o técnico fala isso, porque ou você não tá bem no jogo ou tá participando pouco. De vez em quando ele arrisca de longe. Fernando Gabriel, na cara do goleiro, não desperdiça a oportunidade. Pode botar na conta do goleiro, era uma bola que não pode rebater para frente. E o Caio, como se sabe, não perdoa os goleiros. Foi um fantástico goleiro, né? O Caio nas peladas, exato, exatamente. Um goleiro com uma postura sensacional. Obrigado, cara. E ele agradece. O goleiro e árbitro não tem direito à segunda chance. Ah, o goleiro até a gente deixa. É, aí mexeu a alteração pelo placar, ó. E ele deu um gás mesmo, né, Caio? Ele entrou e decidiu o jogo. Tá definindo o placar até aqui. Diminui, faz o gol. Que vai mudar o clima, vai mudar o ambiente. É, agora vai virar um outro jogo, agora a guerra começa. Hazard. Faz a abertura. A posição é normal, ele bateu pro gol! Pro gol! Se movimentou e mandou pra rede! E esse, né, Kleber, é o risco de fazer a linha de impedimento. É, você tem que ter primeiro um entrosamento muito grande, porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Bom, agora o que já era dificílima, difícil achar uma definição, né? Não dá para falar, é impossível, porque o futebol é como se a vida ficou... Bem pouco provável. Chegou rasgando, chegou tirando. Terceira substituição. Boa bola. Modric. 30 minutos. É a parte final do jogo. Mas espera aí. Agora acho que é hora de levantar, né? Quem estava sentado confortavelmente, agora é hora de levantar. A bola foi boa. Marcelo. A cobrança foi curtinha. Olha, apertando o jogo. Ele tem prazer em marcar. Modric prendeu, brigou, disputou. Boa bola na esquerda.
jogou à frente. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Bom o drible. Gol! Chutou firme, mas chutou para fora. Futebol na Globo aqui, emoção. Johnson & Johnson, Neutrodina, lenços demaquilantes. Posição legal na observação do Bandeirinha. Para dentro da área a bola. Tenta e não consegue a jogada. E o árbitro pita. Termina o jogo.